Olá, meus amores, tudo bem com vocês, gente? Espero que sim. Então, gente, hoje é meu primeiro vídeo do canal e no vídeo de hoje eu vou estar trazendo para vocês uma receitinha maravilhosa que se chama torta girassol. Sabe aquela receita que você come com os olhos? É essa mesmo. Fia do céu, além de linda, ela fica super gostosa. Dá até dó de comer. Só que antes de ir para a receitinha, eu já quero te convidar a se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações, porque você ativando o sininho de notificações, você não vai perder mais nenhum vídeo meu. E vai ter vídeo, hein? Aqui vai ter vídeo de tudo quanto é coisa: vlog, receitinhas, dicas, passeios, tá bom? Então, se você não quer perder, se inscreve no canal, beleza? Se você não quiser perder a receita, vem comigo! Meus amores, esse é os ingredientes da massa, que é uma colher de sal, 3 colheres de açúcar, 100 ml de óleo, 60 gramas de fermento de padaria, 2 ovos, 1 kg de farinha de trigo e 450 ml de leite morno, tá? Não pode ser muito quente. Agora eu vou ensinar vocês o passo a passo. Agora eu vou colocar o leite na massa, que tá morninho, tá? O leite. Os 2 ovos, açúcar, o sal e por último, mas ainda tem um fermento, tá? Por último, o óleo. A gente vai bater por 1 minuto. Já bateu, gente. Agora a gente vai colocar o fermento. E bate mais uns 30 segundinhos só, tá bom? Será que só eu que amo esse cheirinho de fermento? Nossa, muito bom, né, gente? Fala sério. Agora, o que que a gente vai fazer? A gente vai pegar esse 1 kg de farinha de trigo, pode ser de qualquer marca, tá? Não tem preferência, não. E vamos despejar na bacia, o quilo todinho. Eu já coloquei a farinha de trigo na bacia, coloquei o quilo todo. E o líquido que a gente bateu no liquidificador, a gente vai despejar tudo aqui dentro, tá? Pode colocar tudo de uma vez. Então a farinha de trigo tá toda aqui e a gente vai despejar o líquido, né? Pode colocar tudo, viu, gente? Não precisa ter medo, não. Agora, gente, a gente vai mexer com a colher de pau e eu vou mostrar o ponto para vocês, tá bom? Só um minutinho. Agora a gente vai mexer. Vai mexendo até você não conseguir mexer mais com a colher, que aí vai ser a hora de sovar com a mão mesmo, tá, gente? Eu faço, gente? Eu limpei bem a minha pia. Se você tiver uma bancada, melhor ainda, né? Mas como eu não tenho, aí eu me viro com o que eu tenho aqui. Aí eu enfarinhei a bancada toda e agora eu vou colocar a massa, tá bom? Se você achar melhor sovar dentro da bacia, não tem problema, viu, gente? Cada um tem um jeito de fazer. Tá vendo? Nessa hora, ela não tem como a gente mexer mais na bacia, né? Então é melhor, ó. E agora a gente vai sovando, ó. E você viu que ela não tá uma massa pesada, ó. Tá uma massa fácil para mim trabalhar. Aí, gente, eu coloquei de novo na bacia que a gente preparou a massa. Aí eu vou cobrir com esse pano aqui, que é uma toalha de mesa, vou cobrir ele todinho e vou levar para crescer no forno por 1 hora, beleza? Aí depois eu mostro o resultado para vocês, depois de 1 hora. Meus amores, enquanto a massa tá crescendo, o que que a gente vai fazer? A gente vai preparar o recheio. O meu recheio vai ser de carne moída, mas você pode fazer com o que você quiser, entendeu? Pode fazer de presunto e queijo, calabresa, pode fazer até doce também, se quiser. Faz um miolo doce e as pétalas salgadas, porque se você ainda não sacou, vai ter pétalas, vai ficar lindo. Então, gente, vamos agora fazer o recheio, né? Vamos lá. Gente, para fazer o recheio, eu vou estar usando uma cebola grande picada, 3 tomates picados sem semente, cebolinha, pimenta, vou usar só uma pimenta, 2 limão,
A carne moída, eu tô usando. Ixi, eu até esqueci o nome. A carne moída, tá? E aí, os temperos você coloca a gosto, entendeu? Eu não, eu vou estar usando tempero pronto, sal, pimenta do reino também, entendeu? Então você coloca os temperos a gosto. Primeiro eu vou colocar o limão. Aí a gente já coloca a cebola. A cebola não, né? O tomate, a cebola, salsinha e cebolinha. E agora eu vou colocar a pimenta. Vou colocar um pouquinho de orégano. E sal, viu, gente? Sal vocês colocam a quantidade que querer, tempero, quantidade que achar melhor, beleza? E agora eu vou mexer com as mãos mesmo. Mão limpinha, viu, gente? Por favor. Gente, o recheio fica assim, tá vendo? É, você quiser colocar carne moída refogada, não tem problema. É que a gente gosta da carne moída colocar crua mesmo, entendeu? Mas se você querer colocar carne moída refogada, não tem problema nenhum. E aqui eu coloquei os temperos que eu gosto: tomate, cebola, orégano, sazon, tá bom? E aí você vai temperando de acordo com o que você gosta, gente. Gente, depois de 1 hora, olha o tanto que a massa cresceu. Vocês viram? Ela dobrou de volume. Agora a gente vai trabalhar com ela, tá? Olha, gente, a metade da massa eu abri com o rolo e eu vou colocar nessa forma aqui de pizza. Aí a outra metade a gente vai abrir do mesmo jeitinho, só que eu vou mostrar pra vocês o jeito que fica, tá? Já coloquei e agora a gente vai apertando assim, ó. Gente, aqui eu já coloquei a massa aqui e a gente já fez a carne moída. O que que a gente vai fazer? Ó, a gente vai pegar uma medida de alguma coisa, vamos colocar assim na nossa massa, né? E pressionar, certo? Aí, pra quê? Porque essa marcação aqui vai ser onde a gente vai colocar o recheio aqui dentro, beleza? Então vamos comigo. Tá vendo? Aí ele vai ficar assim. Agora a gente vai fazer um arco aqui em volta, assim, ó, com o recheio. Por isso que eu falo, o meio, se você quiser, pode fazer até doce. E aqui em volta você pode fazer salgado, porque depois você vai ver o que que eu vou fazer, não vai misturar nada, beleza? Agora vamos fazer o arco, gente. Ah, e eu vou falar, não pode ficar muito perto, tem que ficar sempre 2 dedinhos aqui, ó. Tem que ficar sempre 2 dedinhos do meio, tá bom? E não faz um recheio muito molhado, viu, gente? Não pode ser muito molhadão, não. E vai sempre apertando. Então, gente, depois que você fez esse círculo e fez o miolo do meio, agora a gente vai colocar outra parte da massa aqui e eu já venho com o pulo do gato para vocês. Agora a gente vai vincar outra parte da massa e vai colocar em cima. E aí você vai ajeitando, tá? Quer ver? Eu vou mostrar para vocês. Aí puxa aqui, ó. Vai puxando. Aqui no meio a gente vai pressionando, ó. E vai sempre puxando para as bordas também, para não faltar massa. E vai aqui no meio, ó, sempre pressionando com a mão, para não ficar com ar. Essa massa não pode ter ar, viu, gente? E vai juntando com a massa de baixo, ó. Tá vendo? Eu estou cortando e juntando com a massa de baixo.
Dá um pouco de trabalho? Dá, gente, mas o resultado fica tão lindo. Que olhando assim, vocês falam, ai meu Deus, o que essa doida tá fazendo? Depois que fez isso, gente, ó, a gente vai fazer uns furinhos. Faz uns furinhos na massa, ó, e vai, ela vai descendo, tá vendo? Faz um furinho e ela vai descendo. Pega a vasilha, a mesma tigelinha que você usou, e pressiona aqui, ó. Desse jeito, ela tira todo o ar. Olha lá. Agora a gente vai cortar, mas não chega, gente, não pode chegar até aqui dentro, tá? Da linha. Tem que ser aqui pra cá. Vocês viram o jeito que fica, gente? Ó, fica todas essas pétalas aqui. Agora a gente vai fazer uma pétala de verdade, ó. Enfim, uma espátula, se tiver, eu não tenho. Enfim, uma espátula, certo? Mas tem que estar bem cortadinho. Corta bem. Enfim, uma espátula. Agora essa pétala aqui a gente vai virar pra lá. Quer ver, ó? E aí, quando você virou, você fala, vixe, vai dar merda. Não, gente, não dá. Amassa assim, em direito, ó. Quer ver? Olha lá o jeito que vai ficar. Tá vendo, gente, ó? E você vai fazendo isso com todas as pétalas. Tem que ter paciência. Ó. Depois que a gente faz, ele fica assim. É, aí a gente vai levar no forno até ficar douradinho. E essas aguinhas aqui, ó, é o soro, né, da carne que soltou. Aí, que nem eu falei, o recheio você faz com o que você quiser. Aqui eu pincelei gema e coloquei orégano. E vou levar no forno em torno de uns 25, 30 minutos, tá bom? Então, meus amores, e a nossa receitinha ficou pronta. Olha só que coisa mais linda, gente. Agora eu vou provar pra vocês verem como é que fica. Vocês viram o jeito que fica, gente? Fica a coisa mais linda. Agora eu vou cortar um pedaço. Gente, fica muito bom. Pode fazer que vocês não vão se arrepender. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Um beijão no coração de cada um de vocês e tchau, tchau.